Cito no voto inúmeros precedentes bem menos graves do que esse, em que há a caracterização do abuso do poder econômico. E aqui não se diga, porque nós não podemos desvirtuar a ideia, obviamente, enquanto pessoa física, o empresário do Luciano Hang pode votar e deve votar em quem ele bem entender, pode defender a candidatura que ele bem entender, pode criticar os demais partidos, os adversários. Isso não está em discussão nesse agravo. O que não é possível é colocar a força da sua empresa com claro abuso do poder econômico em detrimento de uma candidatura e a favor de outra candidatura, não só durante todo o período eleitoral, mas ampliando isso nos dias 13 e 14, véspera das eleições de 2020. Por fim, eminentes colegas, eu saliento, após essas fixação dessas premissas, que, citando um RO de relatoria do eminente ministro Sérgio Banhos, que a caracterização do poder econômico resulta do excesso de aproveitamento da capacidade de geração de riqueza apto a desequilibrar o pleito eleitoral em benefício de candidato. E parece que não há dúvidas que esse precedente do eminente ministro Sérgio Banhos se encaixa exatamente aqui. Ou seja, o aproveitamento da capacidade de geração de riqueza da empresa Havan, do grupo Havan, nessa cidade, de um lado, em relação aos seus fornecedores, que, repito, foram chamados para gravar, inclusive, vídeos, e do outro, dos seus empregados, que igualmente foram coagidos a voto, voto certo, não vai errar. Ou no caso de uma funcionária venezuelana, voto certo, porque senão vai virar Venezuela. Então, essa caracterização do abuso resultou, como salientado nesse RO 603902 do ministro Sérgio Banhos, no excesso de aproveitamento da capacidade de geração de riqueza da empresa Havan, que foi apto, a meu ver, a desequilibrar o pleito eleitoral em benefício dos candidatos defendidos pelo empresário ora recorrido. O tribunal, por maioria, deu provimento ao agravo regimental e ao recurso especial, a fim de julgar procedente a AGE em consequência. Determinar a cassação dos diplomas do prefeito e vice-prefeito do município de Brusque, Santa Catarina, com comunicação ao TRE Santa Catarina para imediato cumprimento, independentemente da publicação do acórdão, bem como para reconhecer a inelegibilidade de todos os recorridos para as eleições que se realizarem nos 8 anos subsequentes ao pleito de 2020. Vencidos o relator e o ministro Raul Araújo.